Olá, amigos, mais uma vez juntos. O meu nome é Márcia, deixo um grande abraço a todos vocês. E como vocês já perceberam, nós estamos assim vivendo num momento de exceção, não temos mais os nossos estudos continuados, mas eles voltarão brevemente, com certeza. Então, nós estamos trazendo assuntos aleatórios, mas todos eles com grande conteúdo espiritual. E hoje nós escolhemos um livro, Laços de Afeto. Esse livro é de Wanderlei Oliveira e pelo espírito Hermance Dufour. E nesse livro, Laços de Afeto, muito interessante, nós temos lá no capítulo 20, intitulado Plenitude na Gratidão, um grande ensinamento que eu quero transmitir para vocês. Então, esse capítulo desse livro, Laços de Afeto, ele começa com uma pergunta. Que importa crer na existência dos espíritos se essa crença não faz aquele que a tenha uma pessoa melhor? E essa citação, ela encontra-se lá no Livro dos Médiuns, no capítulo 29, no item 350. Então, o que que basta, o que é interessante nós acreditarmos na reencarnação, numa outra existência, mas não sermos pessoas melhores? Então, nós temos que adequar o nosso comportamento com as nossas crenças, com aquilo que nós aprendemos. Então, não basta somente crer na reencarnação, não basta somente crer na comunicabilidade com os espíritos. Nós precisamos nos tornar pessoas melhores. É isso que a doutrina espírita sempre nos prega, né, a reforma íntima, que nos tornemos melhores. E nós entendemos então que Deus é amor e compaixão plena. E a vida, a nossa vida maravilhosa, é a expansão dessas dádivas divinas, que nos fazem credores universais em busca da quitação de todos aqueles saldos de bênçãos espalhados por Deus. Olha o nosso comprometimento. A vida é a expansão das dádivas divinas e nós vemos isso aos montes, não é? E isso daí nos faz credor universal. E nós temos que ir atrás, correr atrás para quitar esses débitos de todas essas bênçãos que nós recebemos lá no passado e continuamos a receber, né? E para a gente falar um pouquinho de débito, de crédito, de quitação, o matemático Frei Luca Pacioli, ele nasceu lá por volta de 1440 e pouco, e em 1494, Luca Pacioli, ele determinou assim os princípios fundamentais da contabilidade humana. Quem estuda contabilidade e economia já ouviu falar desse matemático. Então ele estabeleceu esses princípios fundamentais da contabilidade humana, consignando que aquilo que se recebe é débito, enquanto que a quitação é crédito e desobrigação. Então, isso é uma lei da economia, não é uma lei da matemática. Nós sabemos, tudo aquilo que nós recebemos é débito nosso, nós vamos ter que repassar, né? Enquanto que aquelas coisas que eu dou, que eu quito, é meu crédito, eu me sinto desobrigada. Então, semelhante princípio, o débito e crédito na contabilidade humana, na economia empresarial, reflete também a lei de amor universal. Nessa lei universal, nós também temos o débito e o crédito. Daí a gente vai começar a procurar entender, eu sou mais credora ou eu sou mais devedora? Eu sou mais credor ou eu sou mais devedor, não é? Então entendamos que dar é crédito e receber é débito. Vamos guardar bem isso, né? E parece até um contrassenso, mas nós só temos aquilo que nós damos, não é? E o amor tem esse milagre. Quanto mais nós damos, quanto mais nós doamos, quanto mais se dá, mais se tem. E de posse dessa perspectiva, então, de que dar é crédito e receber é débito, não é? Vamos listar algumas das nossas contas a fim de que a gente dê uma verificada se nós temos mesmo esses saldos positivos que nós acostumamos alardear no nosso dia a dia. Vamos ver como que está a nossa contabilidade. Então, vamos listar algumas contas para ver, né? Eu sou devedora ou eu sou credora. Então, uma delas, a primeira, renascer no corpo físico é um crédito
ou é um débito que nós temos? Então, renascer no corpo físico é dívida, débito com o recomeço e com a esperança. Nós temos que fazer o melhor para quitarmos essa dívida da melhor maneira possível. Uma segunda sugestão, o acolhimento dos pais é dívida ou é o nosso crédito, né? Acolhimento dos pais é uma dívida com a gratidão e com a prole. Escola para instruir, dívida com o saber. Mestres desvelados, dívida com a generosidade. Arrimo dos amigos, dívida com a cooperação e com o estímulo. Benfeitores inesquecíveis, dívida com o amparo. Profissão para exercer, dívida com a sociedade. Orientação espiritual, no nosso caso, dívida com a doutrina espírita. Natureza exuberante, dívida com o planeta. Alimento nutriente, dívida com o agricultor. Tecnologia facilitadora, dívida com os inventores. Medicação refazente, dívida com os cientistas. Diversão e lazer, dívida com o tempo. Cultura à nossa disposição, dívida com o livro, com a arte. Empregados dedicados, dívida com a obediência. Patrões solidários, dívida com o apoio. Listamos 16 itens. Nos 16, nós somos totalmente devedores. E às vezes nós nos alardeamos em crédito, né? Porque eu fiz isso, porque eu fiz aquilo, eu mereço isso, eu mereço aquilo. Não, tudo que nós recebemos, e nós recebemos coisas diariamente, coisas ótimas, nós estamos sendo devedores. Vamos ter que ressarcir tudo isso. Então, assim, desde a roupa que nós vestimos, o conforto dos nossos lares, todos os recursos conquistados, a nossa saúde, a nossa prosperidade, conquanto que eles sejam recursos obtidos através do nosso trabalho pessoal, através da nossa luta do dia a dia, da nossa dedicação, do nosso empenho, então são sim recursos conquistados com o nosso progresso pessoal, com parte do nosso esforço. Mas eles só se tornaram possíveis porque, antecedendo todas essas vitórias, não é? Todas essas nossas conquistas, eles foram alvo de uma previsão lá na erraticidade. Percebam então que nós temos a nossa vida, fazemos determinadas coisas, pensamos de determinada maneira, mas o começo não é aí, o começo está lá atrás, não é? Nós preparamos tudo isso na erraticidade. Então, tudo isso, olha, o que nós já conquistamos, né? Embora tenha o nosso mérito, nós estudamos, nós trabalhamos, nos dedicamos para ter um pouco mais de conforto, para nos vestirmos melhor, para termos o nosso progresso, a nossa saúde. Todos esses recursos, olha, foram alvo de uma previsão lá na erraticidade, lá atrás. E o mais importante, como Deus, o nosso Pai, é bom, né? Foram alvo dessa previsão na erraticidade, com endosso de avalistas dispostos a nos tutelar. Então, nós temos esses avalistas, nós somos tutelados por espíritos mais dignificantes, né, que nos acompanham no nosso plano reencarnatório, ajudam a esboçar esse plano e, após o nosso encarne, ou o nosso reencarne, eles continuam nos ajudando, nos intuindo, nos inspirando, né? Então, olha, endossados por avalistas dispostos a nos acompanhar no nosso processo reencarnatório, contemplando-nos, nos dando sempre aquelas condições mínimas para que a gente obtenha sucesso naquelas situações que nós nos dispusemos ou nos foram sugeridas que acatássemos. Por quê? Porque precisávamos dela, não é? Então, olha como nós somos ajudados, como nós temos débito a ser ressarcido. Nós não somos credores de quase nada. Então, dessa forma, aqueles recursos
mínimos, né, para que a gente consiga vitórias maiores, lá começando no beabá e seguindo o nosso caminho, conseguindo vitórias maiores, todos esses recursos, por menores que eles sejam, constituem dívida, sim, que nós temos com os ativos da vida, igualzinho na parte da economia, igualzinho lá na matemática, né? Nós temos dívida para com os nossos ativos. Então, a contabilidade divina, nós temos que dar uma equilibrada e nós achamos que temos mais crédito do que débito. Então, vamos parar e vamos pensar. Olha, estamos 16 itens. Nos 16 itens, nós estamos na condição de devedores, né? Não podemos exigir nada. Mas somente o egoísmo humano, e isso é uma falha muito grande que a humanidade carrega, que nós temos o egoísmo e junto com o orgulho, né? Então, somente esse egoísmo humano, que às vezes ele é disfarçado em usura, em avareza, em insensibilidade, pode levar o nosso raciocínio a encher de materialismo, não é? Supervalorizando a nossa movimentação pessoal. Não, eu tenho isso porque foi conquista minha. Eu consegui isso porque foi empenho meu. Então, isso daí é egoísmo, quando nós, né, somos assim super insensíveis e nós supervalorizamos as nossas conquistas. Nós conseguimos? Sim, mas nós somos altamente ajudados, né? Essa movimentação pessoal não é só nossa. Como eu falei, nós somos intuídos e nós somos inspirados, né? Nunca devemos nos colocar como assim o centro exclusivo dos nossos êxitos. Nós acertamos muitas vezes, mas ajudado. Quantas pessoas nos ajudaram a acertar? Quantas pessoas nos apoiaram, nos aconselharam, não é? Então não vamos nos supervalorizar. Achamos que somos o máximo, que conseguimos coisas, que não precisamos de ninguém. Desmerecemos, às vezes, aquela pessoa que está ao nosso lado e indiretamente colaborou de uma maneira bem efetiva para que a gente conquistasse aquele ponto, aquela situação. Não é? Então, olha, não nos supervalorizemos nunca, não é? Não nos coloquemos como centro exclusivo dos nossos êxitos. Conseguir, parabéns, não é? Mas vou olhar ao redor e quem colaborou para que eu conseguisse isso, não é? Então, vamos fazer isso para contabilizar o amparo que a gente tem, sim, da providência divina, não é? Nesse livro, Laços de Afeto, o espírito Hermance Dufour nos deixa bem claro isso. Sozinhos nós não somos nada, nós contamos com o apoio das pessoas que nos cercam e das pessoas, dos espíritos desencarnados, que são nossos tutores, que sempre estão nos ajudando, né? Porque a vida, a nossa vida, é um processo de permutas contínuas. E nós temos que entender isso. Olha, a vida é um processo de permutas contínuas. Então, sozinho, nós nunca conseguiríamos nada. A vida é isso, essa troca, essa troca. Como que Deus faz com que a gente aprenda lições? Como que Deus dá oportunidade para que a gente ensine alguma coisa? Através dos outros, através dessa permuta, através dessa troca. A nossa vida de sociedade, nós dependemos uns dos outros. Por mais que a pessoa seja poderosa, tenha condição financeira maravilhosa, condição intelectual maravilhosa, seja uma pessoa assim top, vamos usar esse termo, não é? Mas ela sozinha, ela não consegue nada. Não, eu não preciso de ninguém, eu me basto. A partir do momento que ela acorda e vai tomar o café dela, ela vai precisar do quê? De quem fez aquele café, de quem fez aquele pão. Vamos voltando atrás. Quem fez aquele pão? Ah, é lá na padaria. O trigo que foi plantado, que foi colhido, que foi embalado, que foi processado. Então é tudo um processo. A vida é um processo de permutas contínuas, não é? A pessoa não vive sozinha. Ela precisa de outros para se alimentar, ela precisa de outros para se vestir, ela tem algum problema de saúde, ela precisa de outras pessoas, porque sozinha, sozinho ninguém se basta. Então, a partir do momento que nós começamos a entender e a aceitar que a nossa vida
É um processo de permuta contínua, de troca. Hoje eu estou oferecendo, amanhã eu estou aceitando. Nós vamos mudando de posição para aprendermos a dar, para aprendermos a receber, né? Então, quem foge desse processo, dessa troca, dessa permuta contínua, quem foge de respirar essa lei, padece das consequências dessa própria lei. Decretando, que essa lei decreta, né, que até aquilo que parece que nós temos pode nos ser tirado. Então, olha, nós nos sentimos maravilhosamente bem porque nós temos recursos financeiros, nós nos sentimos maravilhosamente bem porque nós temos beleza física, nós nos sentimos maravilhosamente bem porque nós somos inteligentes, mas olha, se nós não soubermos permutar, trocar, compartilhar tudo isso de bom, isso daí pode nos ser tirado. Por quê, gente? Como no caso da parábola dos talentos, que nós lembramos agora, não é? A parábola dos talentos nos diz que um senhor ofereceu talentos diferentes para pessoas diferentes, não é? Agora, quando esse senhor volta e vai pedir contas daqueles talentos, o que que acontece? Alguns devolvem esse talento multiplicado, duplicado, né? E outro devolve exatamente como ele recebeu. E o que que acontece com esse servidor mau chamado na parábola, né? Esse talento é tirado, o senhor tira esse talento dessa pessoa e oferece para aquela que conseguiu fazer com que aqueles talentos que lhes foram entregues fossem multiplicados. Então é isso que nós temos que entender. Tudo que nos é ofertado, tudo que nos é oferecido através desse sistema de permuta, de troca, nós temos que fazer com que a coisa progrida, com que a coisa cresça. Então, recursos financeiros. Eu não posso ser gananciosa, achar que aquilo lá é só para mim. Vou multiplicar. Multiplicar como? Dando emprego, dando condição para que famílias também vivam melhor a partir daquela minha ajuda, daquele meu investimento, não é? Inteligência. Vamos usar a nossa inteligência sempre para o bem. Alfabetizando pessoas, esclarecendo pessoas menos esclarecidas do que nós, né? Então, olha, é através desse sistema de permutas contínuas, nós vamos melhorando. É obrigação nossa dividir aquilo que nós temos. Por quê? Esses recursos, esses dons, esses bens nos foram todos dados de graça, né? Então nós temos que passar também para frente, ofertar, permutar, trocar com as outras pessoas. Então, se nós não fazemos isso, não trocamos, não oferecemos, não vamos ajudar, então essa é a razão pela qual nós apontamos, palavras da irmã Sifo, nós apontamos a gratidão como sendo um dos maiores corrosivos da sensibilidade e do amor. Quando nós não nos doamos, quando nós não oferecemos aquilo que nós temos. E como nós falamos lá no começo, ninguém dá aquilo que não tem. Então, eu preciso criar em mim essas condições, amor, um exemplo, para que eu possa doar amor, não é? Então, olha, a ingratidão é um dos corrosivos da sensibilidade e do amor. Então, ela não deixa ir para frente, né? Porque a pessoa é ingrata, não reconhece tudo de bom que lhe foi oferecido, que lhe foi ofertado. A ingratidão, ela apaga da memória aqueles benefícios que nós tivemos lá atrás e antecipa também obstáculos com relação à amanhã. Aquela pessoa que não é grata, ela mesma cria obstáculos para que coisas serenas, para que coisas melhores não cheguem até ela. Ela é uma pessoa ingrata, ela não consegue nem reconhecer quando uma coisa é para o seu bem, né? Então, a ingratidão, ela apaga da memória os benefícios de ontem, o que nós já conseguimos, e vamos começar a repetir os benefícios que nós conseguimos, a oportunidade de estarmos reencarnados, a oportunidade de termos um lar, né, termos pais, de termos um conhecimento, termos estudo, termos saúde, termos uma profissão para exercer, não é? Termos os nossos momentos de lazer, para prestigiarmos a arte, para prestigiarmos a cultura, e por aí vai, são inúmeros esses benefícios, não é?
E sobre a ingratidão também, nós temos várias situações em o Evangelho segundo o Espiritismo. E nós vamos comentar algumas delas, né? Então, lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no tocante à ingratidão, uma das passagens nos diz o seguinte: olha, que a ingratidão é um dos frutos mais imediatos do egoísmo, revolta sempre os corações honestos. A pessoa egoísta é uma pessoa ingrata. Por quê? Ela recebe um benefício, por melhor que tenha sido esse benefício, ela vai pensar o quê? Que é uma obrigação daquela outra pessoa fazer isso para ela, né? Ela não reconhece, né? Não reconhece, quanto mais agradecer e ser grato, espalhar essa benesse para outras pessoas, não é? Então, a ingratidão é um dos frutos mais imediatos do egoísmo, revolta sempre os corações honestos. Uma outra passagem de O Evangelho segundo o Espiritismo, que nós citamos: não rejeiteis aquele que vos paga com ingratidão, mesmo que nós tenhamos feito uma ação boa, né, uma coisa muito salutar, e aquela pessoa nem se tocou, recebeu aquele benefício, talvez nem tenha agradecido, mas se beneficiou daquilo que nós falamos, daquilo que nós fizemos, daquilo que nós apontamos, não é? Mas não vamos rejeitar essa pessoa. O estágio dela é diferente do meu. Não é? Ela ainda não consegue ver aquilo lá como uma coisa boa, tá? Eu estou ajudando e ela está vendo como uma obrigação, não é? Nós temos realmente obrigação de ajudar a todos, porque nós somos irmãos, então nós temos que nos apoiar um ao outro, não é? Mas às vezes a pessoa não reconhece isso. Ela acha que tudo que chega até ela é dever dos outros fazer o bem, ou o que ela acha que é bom para ela, não é? Então, olha, não rejeiteis aquele que vos paga com ingratidão. Não é porque uma pessoa foi ingrata comigo que eu vou pensar, não, eu nunca mais vou fazer coisa boa, porque a pessoa não reconhece, não é agradecida. Não, cada pessoa está num patamar. Aquela não reconheceu, a próxima reconhecerá, não é? E uma outra passagem do Evangelho segundo o Espiritismo, no tocante à gratidão, nos diz o seguinte: de todas as provas que afetam o coração, alguém suporta com coragem a miséria e as privações materiais, mas sucumbe ao peso dos desgostos domésticos, esmagado pela ingratidão dos seus. Se lá na anterior, né, no comentário anterior, nós dissemos que a ingratidão machuca, porque nós fazemos uma coisa boa, a gente espera pelo menos um reconhecimento, um sorriso daquela pessoa, não é? Não que ela veja aquilo como uma nossa obrigação, não é? Imagina isso acontecendo dentro de uma família, dentro daquelas pessoas que são mais próximas. Você ajudar uma pessoa querida, que você tem afeto, que você ama, e receber como paga a ingratidão, não é? Nós sucumbimos mesmo, olha. Então não tem ingratidão maior, tá? Eu posso estar na miséria, posso estar passando privação material, mas isso é mais fácil de eu aceitar do que aquela ingratidão que vem de dentro da família, de dentro daquela pessoa querida, de dentro daquela pessoa que você tem um afeto um pouco maior, né? E ser grato, nós falamos de gratidão, né? Ser grato é bem diferente de ser reconhecido. Olha, tem uma diferença bem grande. Quando nós reconhecemos um benefício que nos foi feito, nós estamos confessando que lá houve um bem, existiu um bem. Então nós reconhecemos que aquilo lá foi bom para nós. Agora, o fato de eu reconhecer que foi bom não significa que eu vá agradecer e que eu vá ser grato, que também tem diferença. Eu recebendo um benefício, então eu reconheço que aquilo é bom para mim, não é? Mas eu nem agradeço e muito menos sou grato, que é a diferença. Eu agradecer é socialmente aceitável, não é? Agora, eu ser grato significa o quê? Eu reconheci um benefício, eu agradeci e fiquei tão estimulado, aquilo me fez tão bem que eu vou espalhar essa gratidão. O que que eu vou fazer?
fazer esse benefício para um terceiro também. Então eu vou espalhando. Essa outra pessoa que recebe esse benefício também vai se sentir, em primeiro lugar, um reconhecimento daquele benefício, depois ela vai entrar em gratidão, vai espalhar essa benesse para uma outra pessoa. E assim nós vamos espalhando tudo isso que é de bom. Então, a gratidão nós temos que aprender a praticar, porque ela é altamente saudável, né? Então, reconhecimento é a confissão do bem. Nós entendemos que aquilo nos fez bem e até nós ficamos esperando mais, né? Olha, talvez amanhã aconteça de novo, faça de novo. O reconhecimento para o aí, um interesse pessoal, um interesse particular, né? Então, o reconhecimento é a confissão do bem e ele lembra a ideia do benefício recebido, lembra a ideia daquele benefício recebido. A gratidão não, a gratidão grava a ideia do bem. Eu fiquei tão feliz, aquilo me proporcionou um bem-estar tão grande, resolveu o meu problema, que eu gravo aquela ideia do bem e mantenho por aquela pessoa que proporcionou aquele bem-estar, um sentimento vivo de bastante carinho. Então eu gravo a ideia, mas o que, olha, o meu sentimento vai todo para a pessoa autora daquele benefício. Olha, grava e mantém pelo autor do benefício um vivo sentimento de carinho, de afetividade, de gratidão, não é? E com esse pensando dessa maneira, sentindo dessa maneira, esse sentimento efusivo de gratidão, o que que eu quero fazer? Eu quero agradecer aquela pessoa, mas eu quero também transformar essa ação boa para outro, né? Foi tão bom para mim que eu vou fazer para o fulano, que eu vou espalhar para outras pessoas. Então, ser grato, gente, é ser sempre melhor. Vamos praticar isso. Quando a gente é grato, recebe alguma coisa, reconhece e torna aquele fato bom uma ação, uma outra ação, dando sequência a toda aquela bondade, é crescer, é nos melhorarmos e melhorar a sociedade. Então, ser grato é ser melhor e crescer, é ter na lembrança aqueles benfeitores de ontem. E lembramos daqueles 16 itens que nós recebemos? Vamos lembrar esses benfeitores de ontem, a começar do nosso Pai Celeste. Não é? É aprender a nos fixarmos naquelas circunstâncias felizes da existência. Né? Nós temos que pegar esses momentos felizes e nos fixarmos neles e não ficarmos mal-humorados, com notícias deprimentes, não é? O nosso campo mental, o nosso campo emocional, nós que fazemos, né? Fazendo uma parte para a situação que nós estamos vivendo hoje, não é? Uma situação de pandemia, onde tem pessoas muito otimistas, isso vai passar logo. Tem pessoas muito pessimistas, nós vamos ficar assim, o mundo vai acabar, não vai ter jeito, vai ser uma tragédia, não é? Se nós entrarmos nessa faixa, como que nós, espíritas, não é, podemos entrar nessa faixa negativa? Não, nós temos que ser otimistas para proporcionar ao plano superior oportunidade de acesso, porque eles estão nos ajudando, não é? Mas o que que nós podemos fazer? Otimismo, não é? Fé no futuro, nos oferecermos para ajudar. O nosso campo mental aberto, a espiritualidade age de uma maneira melhor. E não aquele sentimento negativo, não é? Então, ser grato, é ter na lembrança os benefícios de ontem. E olha, nós tivemos benefícios, não é? É aprender a nos fixarmos naquelas circunstâncias felizes da vida, né? Deixar o que é ruim de lado. Aprendemos com aquele fato, não é? Por isso que nós falamos assim, ah, não vamos viver do passado, não é? Quer dizer o seguinte, nós devemos olhar para o passado como um ensinamento. Aquilo lá foi ruim? Foi. Então, não vou agir mais dessa maneira. Foi bom? Então, eu vou repetir. Mas não olharmos lá para o passado, nos fixarmos naqueles fatos desagradáveis e ficarmos paralisados, chorando, não é? Não, nós temos que ir
para frente, né? É devolver à vida os créditos que nos beneficiaram. A vida nos deu tanta coisa, vamos devolver, vamos começar a fazer o nosso pagamento, quitar a nossa dívida, né? Nós temos que aprender a superar queixas, superar os desgostos do espírito, né? Nos desprendermos de situações negativas e vermos o que eu posso fazer através dessa situação para chegar num patamar, num ponto melhor, né? E sempre, sempre buscando o progresso. O progresso é uma das leis da natureza e ele está se efetivando. Nesse momento que a gente volta, né, a falar que nós estamos passando, é o progresso se efetivando. A Terra, o nosso planeta, ele está fadado a ser um mundo de regeneração, um mundo melhor. Mas como que a Terra, nesse progresso, vai se tornar um mundo melhor? Não é, não é num piscar de olhos, não, num estalar de dedos. A Terra vai passar por esse mundo melhor quando nós melhorarmos, quando os habitantes desse planeta melhorarmos. E é esse progresso, essa melhora que está sendo efetuada. E nós temos que colaborar com isso. Se nós estamos aqui passando por isso, é porque nós temos todas as condições de ajudarmos a esse progresso, de impulsionarmos essa transformação. Então, vamos ser otimistas, não é? Vamos trabalhar para que tudo se resolva e para que a Terra, brevemente mesmo, seja esse mundo de regeneração, com menos dor, com menos sofrimento, né? E uma das ferramentas mais poderosas da lei de atração, atração para o bem, para o belo, é o ato de agradecer, estar sempre em estado de gratidão. Olha, nós levantamos hoje de manhã, vamos começar agradecendo. Tivemos uma oportunidade de descanso, né? Temos o refúgio da nossa casa, né? Então vamos agradecer pela nossa noite. Vamos pedir sim para que o nosso dia também seja muito bom, muito produtivo. Mas sempre o agradecimento, estarmos sempre em gratidão. Nós estamos aqui terminando o nosso dia. Vamos agradecer, olha, transcorreu tudo bem. E se não foi tão bom, aprendamos com aqueles desgostos, com aquelas horas um pouco mais sombrias. Tudo é ensinamento para nós. Vamos aprender, não é? Estar atento ao que nos acontece para que a gente possa aprender com toda a situação, né? E por mais, então, paradoxo que possa parecer, dar é ter. Nós não podemos dar o que nós não temos. Isso é notório, não é? Tanto é que quando nós fazemos preces, vamos orar primeiro para quem? Para nós. Primeiro para nós. E isso não entra nada de egoísmo, porque se eu quero ser uma pessoa melhor, se eu quero oferecer amor, tolerância, eu preciso ter isso. Se eu quero oferecer paciência, entendimento, colaborar para essa sociedade melhor, não é? Então, olha aí, olha, dar é ter. Então, vamos orar para que a gente seja estruturado, para que a gente seja embasado com todos aqueles sentimentos bons e com todo conhecimento bom também. Porque às vezes a gente quer ajudar só na boa vontade e nós não temos aquele conhecimento. Então podemos ajudar de uma maneira errada, de uma maneira equivocada. Então peçamos sim apoio para que a gente tenha esse sentimento bem burilado, mais conhecimento. Porque daí eu vou poder dar. Por quê? Eu já tenho, né? Eu adquiri, está embasado em mim a docilidade, a paciência, o amor. Então peçamos para nós, para depois que depois a gente possa doar, passar para as outras pessoas, né? Então, por mais estranho, por mais paradoxo possa parecer, dar é ter. Reter, ao contrário, é uma emissão magnética dos reflexos do medo, da insegurança, da cobiça. Então, quando eu retenho, quando eu não passo para frente, porque, olha, é uma emissão dos reflexos do medo, da insegurança,
da cobiça, só para citar três situações, mas existem outras tantas, né? Então, esses reflexos da insegurança, do medo, da cobiça, nós construímos a nossa derrota a longo prazo. Se nós ficarmos presos no medo, se nós ficarmos presos na insegurança, na cobiça, na vaidade excessiva também, olha, nós estamos construindo a nossa derrota a longo prazo, né? Por quê? Porque nós projetamos essa insegurança, nós projetamos essa cobiça, esse medo à nossa volta. E esses efeitos infelizes, tá? Eles retornam para o nosso estado íntimo. Então, olha a importância de nós termos pensamentos bons, olharmos para o outro com bondade, nunca julgarmos, olharmos para o outro e não vamos achar que ele é assim ou assado negativamente. Olharmos para o outro e pensarmos, é um filho de Deus, né? Está numa posição diferente da minha, ou melhor, ou pior, não é? Mas é um filho de Deus, sim. Então, dessa forma, se a gente continuar pensando assim, agindo assim, olha, retendo sentimentos como reflexo do medo, da insegurança e da cobiça, olha o nosso comportamento, olha, dessa forma, o materialista, ele vê o outro, o reflexo do outro, né? E o categoriza como concorrente, porque ele está refletindo, é o que ele está sentindo. E ele está refletindo negativamente esse comportamento, esse pensamento, sentimento dele no outro, né? O medroso vê no próximo o reflexo do seu medo e nomeia esse próximo como inimigo. Então, eu estou sentindo medo, eu vejo o meu reflexo lá no outro, tá? E já nomeio aquela pessoa como meu inimigo. Não posso chegar perto. Essa pessoa não deve ser boa, não é? Meu inimigo. O inseguro, aquele que está curtindo a sua insegurança, né? Então, o inseguro, ele expande a sua emoção e vê-se no outro, classificando-o como dilapidador. Então, é o que ele está sentindo que ele está projetando no outro, o reflexo. E daí ele nomeia o outro exatamente como ele está se sentindo. Então, vamos mudar esse enfoque. Nós temos que pensar positivamente, não é? Lógico, nós vivemos numa sociedade em, como eu falei, cada um está num grau. Nós temos pessoas que são boas, nós temos pessoas que ainda não chegaram nesse conhecimento, não é? Mas não vamos colocar as pessoas em castas, não vamos discriminar, vamos procurar entender o melhor. Por que que ela está assim, não é? E não classificar e isolar. Todos nós temos oportunidade de correção, todos nós merecemos uma mão estendida para que a gente melhore, conheça o outro lado, né? Então nós devemos mudar esse enfoque. Não vamos enxergar o outro como reflexo dos nossos medos, das nossas inseguranças, da nossa cobiça, da nossa ambição, vaidade. Vamos mudar esse enfoque enxergando sempre o bem, o que é bom no próximo. E todos nós temos um lado bom, não é? Podemos ter um monte de defeito em termos, mas a gente tem sim um lado bom que precisa ser ativado, que precisa ser resgatado, potencializado, não é? Devemos então, para isso, conhecer, compreender e aprender com as diferenças, né? E nós vivemos uma vida tão agitada que nós não paramos para pensar, né? Nós devemos, para melhorar esse mundo, conhecer primeiro, compreender em segundo lugar e aprender com a diferença. E nós vivemos num mundo em que as diferenças são gritantes. E as diferenças são diferenças. Não quer dizer que uma pessoa diferente de mim seja errada, ou ela ou eu. Então nós somos diferentes, mas não somos errados, não vamos categorizar o diferente como errado e o certo, não, né? Então, conhecer a diferença, que é o primeiro passo para a gente se entender melhor, é essa fase do acolhimento, né? Acolher o outro, mas nos despindo dos preconceitos, aqueles estereótipos que nós já formamos. Nós olhamos para uma pessoa, essa pessoa tem tal coisa, então ela é
assim, né? Não, vamos nos despir desses preconceitos, vamos deixar de lado esses estereótipos pré-formulados, vamos guardar afeto para aquela pessoa e para sua diferença. Vamos nos aproximar com esse sentimento de afeto para procurar entender o que que está acontecendo, né? Então, a primeira fase, conhecer a diferença, é essa fase do acolhimento. O segundo passo, compreender essa diferença. Por que que nós somos diferentes, né? Então, conhecer, compreender essa diferença, o segundo passo, é a criação. A gente começa a criar umas avaliações parciais, nada fechadinho, caixa fechada. A pessoa é assim e não tem outra conversa, não. Vamos criando avaliações parciais, não definitivas, né? Essas avaliações, elas vão favorecer a nossa análise, buscando informação aqui, buscando entender a razão daquele comportamento, buscando entender a razão daquele palavreado, daquele olhar tão desastroso, não é? Estudar os motivos que levaram essa pessoa a agir ou a falar dessa maneira, até a gente penetrar na essência daquela pessoa. Por que que ela está fazendo isso? Não é? Compreendendo, então, por essa apreensão, por essa apercepção, por essa percepção, que essa pessoa também é importante para Deus, como ela é para nós, que ela é igualzinha a mim, nós somos criados da mesma maneira, né? Ela está de maneira diferente, não é? Como eu falei, pode ser que ela não seja errada. Então, vamos começar, depois do acolhimento, fazer essas avaliações não definitivas, para que a gente possa ir fundamentando por que que eu penso assim, por que que eu acho que essa pessoa é assim, né? E todos têm o seu papel colaborativo no universo. Mesmo aquela pessoa que nós entendamos, nossa, ela está aí fora do contexto, o comportamento dela não é tão socialmente aceito, não é tão legal, mas ela tem o seu papel cooperativo no universo, sim. Deus não faria nada, não faz nada ao acaso. Então, se essa pessoa está nesse lugar, nessa determinada situação, tem o seu motivo e tem o seu objetivo. E uma terceira fase é aprender com a diferença. E isso nós temos muito que aprender, né? É a fase que já permite aquela acessibilidade mútua. Eu já cheguei mais próximo, eu já procurei entender, não é? Já fiz as minhas avaliações. Então, essa permite mais essa acessibilidade mútua, essa receptividade de sentidos. Eu estou percebendo, nossa, aquela pessoa falou isso, fez isso, porque ela estava nessa ou naquela situação. Então, começa a ter sentido a atitude, começa a ter sentido o comportamento daquela pessoa, do outro, não é? Propicia para mim, olha que bom, uma relação de aprendizado. Eu sempre aprendo. Não é? Procurando entender as situações. Então, propicia uma relação de aprendizado e amplia a nossa noção de diversidade. Se nós começarmos a pensar, nós vamos ver quão diferentes nós somos. Estamos aqui encarnados no planeta Terra, dissemos, ah, somos todos espíritos em provas e expiações. Somos, mas somos diferentes no nosso grau de prova, no nosso grau de expiação, né? E essa diversidade que nós temos é isso, uma maravilha que nos obriga ao quê? A parar e pensar, não é? Eu não sou melhor do que ninguém, não é? Não é porque eu sou assim ou daquela outra maneira que eu sou melhor, ou não é porque eu sou assim ou daquela outra maneira que eu sou pior, não é? E essa diversidade que nós temos em todos os sentidos, gente, de etnias, de credo religioso, uma porção de diversidade, todas elas nos ensinam alguma coisa, tá? Nós temos que aprender a amar essa diversidade, tá? E ser grato por estarmos tendo essa oportunidade. Fomos colocados, estamos colocados exatamente aonde nós precisamos, né? Então vamos aprender com essa diversidade. Tem uma lição de um livro, se não me engano, Alegria de Viver, um livrinho de bolso, que ele fala da harmonia na diversidade. Então ele fala: seria interessante que todas as flores fossem rosas, não é? Que todos os pássaros fossem
desse tipo? Não, o que nós vemos? As flores são imensas, nós temos uma variedade incrível, as aves imensas, uma variedade incrível. Então, nós aprendemos as cores, não é? Nós dizemos sempre ali, o que seria do azul se todos gostassem do amarelo? Não é? Essa diversidade que faz o quê? A alegria que dá essa vida para gente. Então vamos aprender com a diversidade, entendendo cada particularidade de cada ser. E pessoas gratas atraem bênçãos. Olha que coisa boa. Vibram saúde, são dotadas de otimismo, entendem a dor, alimentam-se de altruísmo, são fortes ante as lutas da vida. Adoram gente e sentem-se bem ao lado de todos. Então, nós reconhecemos essas pessoas. Nós temos contato com pessoas assim e nós adoramos estar com essas pessoas. São pessoas gratas, são pessoas otimistas, elas entendem a dor, elas são altruístas, né? São fortes durante as lutas, adoram gente e sentem-se bem ao lado de todos. Então vamos ser gratos, vamos ser essa pessoa otimista, equilibrada, né, que possa ajudar. Nesse ato de ajudar, nós estaremos creditando à vida aquilo que ela nos deu e que nós estamos ainda em débito, né? Então os gratos ocupam-se em doar. Eles não ficam se consumindo em ansiedade, em aflição, se vão conseguir vantagem fazendo isso ou fazendo aquilo. Não, eles simplesmente querem se doar, querem ajudar, né? Corações agradecidos sentem-se sempre gratificados, embora nem sempre o inverso se verifique. Um coração gratificado, ele pode não ser agradecido, né? Os gratos sabem perdoar com mais facilidade. Por quê? Ele sabe que aquilo lá ocorreu por N motivos. Eu não vou ficar me torturando por isso. Se alguém fez alguma coisa que me desagradou, que me ofendeu, o problema é do outro, não é? Eu não vou engolir essa mágoa, né? Então, os gratos sabem perdoar com mais facilidade. Eles desculpam instantaneamente. Não vou ficar com esse problema não no meu colo. Tá desculpado e pronto, né? Prosseguem sem fixações nesses fatos desagradáveis. Olha como é bom, gente, nós sermos gratos, não é? E o amor é a mais profunda e gratificante experiência na nossa jornada evolutiva. Se nós agirmos com amor, essa experiência é muito gratificante. Nós vamos conseguir resultados altamente positivos para a nossa evolução, para a evolução do nosso espírito, né? E nesse mesmo livro, O Laços de Afeto, há um outro capítulo que daria um outro comentário, denominado Aprender a Amar. Isso que nós precisamos fazer, né? Aprender a amar. E esse capítulo nos diz assim: olha, que não existe amor ou desamor à primeira vista. Existe sim simpatia e antipatia, tá? Amar é um aprendizado, é uma construção. Então, ninguém, não se preocupem, ninguém nasce amando, não é? Ah, eu não sei amar. Olha, amar é um aprendizado, é uma construção. Então, no nosso dia a dia, nós temos que ir aprendendo a amar, não é? Amando, nós credenciamos. Ou seja, amando, nós devolvemos à vida os recursos para nossa própria felicidade. Devolvo coisas boas, a reação qual que é? Voltar coisa boa para mim, não é? É a lei da ação e reação, é a lei da causa e efeito. Então, amando, nós credenciamos, nós devolvemos à vida os recursos para nossa própria felicidade. Agora, ao contrário, exigindo o amor, nós debitamos a nossa paz em nossa conta pessoal. Exigindo o amor, nós debitamos essa nossa paz na nossa conta pessoal e vamos continuar devedores, não é? Então vamos creditar, vamos ir nos desobrigando. Procuremos vivenciar sempre o afeto enobrecedor entre irmãos. É o começo de tudo, irmãos de ideal.
depois a gente vai ampliando, não é? Sejamos os provedores afetivos do nosso grupo, qualquer seja, do nosso grupo familiar, do nosso grupo religioso, do nosso grupo social, do nosso grupo de trabalho, sejamos esse provedor afetivo desse grupo, não é? Aprendamos a amar incondicionalmente. Não vou impor condição não para amar essa pessoa, para gostar daquela, mais ou menos. Não, aprendamos a amar incondicionalmente. Foi o que Jesus fez, foi o que Jesus nos demonstrou, amar incondicionalmente, sem procurar nenhum tipo de, sem esperar nenhum tipo de retorno, né? Então, amar incondicionalmente, e nós vamos perceber como é mais preenchedor do que sermos amados, né? Porque o habitual é que nós queiramos ser amados. Todos nós desejamos ser amados, né? Mas sejamos nós aquele que dá o primeiro passo, que oferece esse amor, porque em gratidão ele vai voltar para nós, sim, tá? Sejamos nós aqueles que realizam esse gesto em comum de amar incondicionalmente e irradiemos nobres sentimentos de cristãos espíritas, né? Mesmo que a gente ainda careça muito desses sentimentos. Mas é o treinamento que faz com que a gente se fortaleça. Então, mesmo que eu tenha pouca paciência, eu não sou uma pessoa muito amorosa, não sou muito tolerante, mas vou praticar pequenos atos de amor, pequenos atos de paciência, pequenos atos de tolerância. Aí eu vou me fortalecendo. Eu careço de muita ajuda, mas se eu não começar a me ajudar, a coisa não vai acontecer, não é? A vida, a partir do momento que nós começamos a nos preocupar em pagar esse nosso débito, e nós temos uma porção, ela vai nos responder. Olha, está interessada mesmo, reconheceu que teve muitas bênçãos, e nós temos, a nossa vida já é uma bênção, não é? Então já teve muitas bênçãos, está reconhecendo, está grata, a vida vai nos responder, nos dando essas oportunidades, porque é isso que Deus quer, não é? Nós temos que ajudá-lo nisso. Ele quer que nós façamos o bem para os outros. Queremos o bem para nós? Então vamos fazer para o outro primeiro, não é? Fazer ao outro o que deseja que o outro te faça, né? E para finalizar, então, esse capítulo 20, Plenitude da Gratidão, do livro Laços de Afetos, de Wanderley de Oliveira, pelo Espírito Romance do Fon, nós vamos agradecer com uma sentida oração a Jesus e a Kardec pelas felizes oportunidades que nós tivemos, que nós temos e que nós ainda teremos com certeza. Senhor, receba a nossa gratidão pela extensão de tua bondade. Mesmo esquecidos de teu amor, nas variadas formas de auxílio com que nos abençoas, agradecemos agora com sentida oração a oportunidade da existência. Gratos pelo lar e pela terra que nos acolhe. Gratos pela saúde do corpo que nos ofertaste. Gratos pelo luminoso caminho espírita, receba nossos sentimentos de louvor. Sabendo, porém, ó Pai, do quanto somos distraídos e inconsequentes em esbanjar qualidades e recursos que ainda não nos pertence, suplicamos o teu acréscimo de misericórdia em favor da nossa fragilidade em dias vindouros. Ajuda-nos a honrar com atos o reconhecimento desta hora, mantendo-nos na plenitude da gratidão, irradiando a constante alegria de viver e de ser ante os labirintos das provações. Obrigada, Senhor. Obrigada pela atenção e que Jesus nos abençoe.